Não bebe. Não tô entendendo nada. Uma coisa vai mudar, né? Novas oportunidades, novos riscos. É quando você lembra do tio Lester aqui e fala aqui pra te ajudar. Segurando sua mão. Guiando vocês. Então você não se sentir meio estranho. Nunca vou falar disso, ok? Primeira vez. Fica. Um de vocês dirige, o outro vai no banco, vai para a caixa específica, e quando vocês saem de lá, vocês saem. E quando vocês tiverem limpos, não tiver ninguém atrás de vocês, vem me ver, me dê a caixa e sejam pagos. É a primeira, sua primeira vez, então não espere muito. Não posso traduzir. Orgies! But, we all gotta start somewhere. Good luck. Boa sorte. Tá, eu sou o motorista, tá certo. Você é o que vai tocar o cofre. Deixa eu ver. X. Oh, pronto. Eu tô bem? Sim, você também, então é só dar o. Tem algum botão aí que você precisa apertar? X, continuar. Aí. Tá. Regulador, motorista. Beleza. Roupa. Ah, isso aqui é legal. Vou usar os mesmos. É, tô pronto. Bom, vamos à obra. Cadê o carro? E como é que guarda a arma? Sai com a arma na mão assim, vai. Um quadro. Quadrado. Eu acho que vou chamar um pouco de atenção, né? Com a arma na mão assim. Beleza? Tô chegando. Não foi da foto. Tô chegando. Ué? Ah, tem que ir no outro turma. Como guarda as armas? Não sei, vamos lá.
Então, vamos lá? Então, vamos lá. É de novo não, de novo não. Sim, eu tenho que invadir a segurança do banco. Agora é pra valer. Eliminar só exercício. Consegui da hora. Continuando. Tudo gato. E agora, depois? Podendo entrar no banco? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. E o Rambo? Eu? Eu? É? Abre a porta. Então aperta pra baixo, pra cima. Aperta pra cima. Aí tem um aplicativo aí. Abre a porta. Pra baixo, pra baixo, pra baixo. Aí. Aí. Coloca a máscara. A máscara. Qual que é a máscara? Coloca aí a máscara. Ok. Vai, mais alto! Mais alto! A câmera. Não rouba o banco. É muito perigoso. Eu não sei fazer. Tá bem difícil aqui. Eu tenho os controles, você tem que entrar aí, tá escrito, não tem. Como faz isso? R2. Não pode empurrar demais, né? Não pode sobrecarregar. Isso, a gente mata luz. Aqui, lembrou?
Nunca rouba um banco, docentes, nem adultos. Nunca rouba um banco. Isso é um jogo. Isso não é verdade. Isso é um jogo. Toca muito? Brinca! Nunca rouba um banco. Nunca. Grava, grava. Vamos embora aqui! Entra no carro. Entra. Vai, pai! Vai, pai! Aí que ele vai pegar a gente. Se conseguir tudo isso até lá. As barreiras que ele pega. Chegando, chegando, chegando. Estamos chegando. Chegamos. Vai, então eu corro com a tu. Corro com a tu. Isso. Eita. Nem existe Vidal assim. Existe, pai? Existe. Passou. Alguém vier até mim, eu vou falar que eles estão úteis. Conseguimos. Conseguimos. Mil? 100 mil. 100 mil? A gente tirou uma parte. Você 100 mil? Eu fiquei com 40 mil. 60 mil. 60 mil? Deu 40 mil. Foi quase pro nível. Eu tô quase uns 8. Nunca bebe cerveja. Nem vinho. Nunca bebe. É mal. É muito mal. Da saúde. Bom, Gaela, a gente conseguiu. Espero que vocês gostaram. Deixa o like. Se inscreve no canal. Deixa as notificações. Que se eu lembro, é só aqui embaixo. Tchau. E tchau! Tchau.